Andiamo io regalo será sale Ai que perugo que me contia e chuva de violenta mundo ai que unir se mogo ai que eu digo isso que escuto e que o morro Kaya çekede moya Bala boya mata Bala boya mata que calane que nyonso ora dai che falar del todo ai che aspette mo voglio io che me dopo io ti non come eu sonhava com interesse ai que eu sempre tamo de jaro Gusti como cambiaram uma Soste para the que para tomar que no ya no va a cruzar que no va a estar que